Fala pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Olha essa pilha de lenha, uma torinha de eucalipto. E hoje temos mais uma invenção aqui. Como nós vamos preparar lenha para lareira. Olha aqui a lenha. Lenha para lareira, né? Na região sul, as pessoas têm muito costume de adquirir lenha para lareira, porque quando chega o tempo do frio, é frio mesmo. Então, fique conosco aí, comente aí o que você acha aí da nossa invenção aqui para ganhar uns troquinhos, tá bom? Vamos fazer um passo a passo rapidinho aqui. Primeira coisa, a melhor lenha de lareira, para lareira, é o eucalipto. Né? O eucalipto é uma madeira resistente, né? E tem que estar seca. A casca, com o tempo, depois da madeira seca, ela vai se soltando, então ela está boa para poder fazer a lenha. E aqui vamos mostrar o passo a passo aqui para você ver como a gente prepara essa lenha toda rachadinha desse tamanho. Tamanho 26 centímetros, 25, 26, um pouquinho maior fica ruim para poder ensacar, mas é o tamanho ideal, tá bom? Rachar não pode ser muito grosso e também muito fino, né? Porque se for muito grosso fica ruim para pegar fogo, né? Se for muito fino, queima rápido. Então, uma medida mais ou menos que a madeira vá bem. Tá bom? Vamos lá então? Vamos começar? Prontinho, os toquinhos estão cortados, todos nas medidas, entre 25 e 26 centímetros. Agora vamos para o outro processo, que é rachar. Vamos lá? Quando ela é grossa assim, o bom é você dar sempre no canto, dar uma pancada no canto que você vai abrindo ela. Depois que você rachou toda a lenha, o processo agora é ensacar. Ensaca. E começa a deixar ela. Está feito. É isso aí. Depois que você ensacar, costurar, é só armazenar para depois vender, se esse for o caso. Agora, se você for armazenar em casa para poder consumir, não precisa nem sacar, tá bom? Olha aí que legal. Sabe, eu estava aqui rachando e estava pensando aqui em uma pessoa maravilhosa, Jesus Cristo. Você sabia que ele mexeu com madeira? É verdade, o pai dele era marceneiro e ele mexeu com madeira naquelas épocas. Jesus Cristo, ele foi pregado numa cruz de madeira. E a gente vê que a madeira é algo que desde a criação Deus fez
E até o nosso Criador, ele teve contato, trabalho duro, trabalho pesado, até os seus 30 anos de idade, onde começou o seu ministério da pregação do Evangelho. Jesus Cristo, lembre-se dele, nunca se esqueça, é ele que dá força para nós continuarmos a batalha da vida. Deus te abençoe, forte abraço.